Coitado do João Guilherme. Coitado do João Guilherme. E aí, nesse páreo aí, vocês ficam com quem, molecada? Vocês ficam do lado do Neymar, do João Guilherme ou da Jade, que ela pode fazer o que ela quiser? Neymar? Vocês ficam do lado do Neymar? Então tá, né? Jadezinho e menino Ney... Não, olha só, eu não estou falando... Veja bem vocês o que vocês estão falando. Eu não estou falando qual está certo. Eu estou falando de que lado você ficaria. Se é do lado do Neymar, aonde pega o que quiser. Se vocês ficam do lado da Jade, aonde ela tecnicamente é solteira, mesmo que seja pouco, mas mesmo assim não deixa de estar solteira e faz o que quiser da vida. Ou se vocês ficam do lado do João, que é o famoso brother que deu ruim, né? Acabou de sair de um relacionamento e tá vendo a ex dele em 2 semanas passar, né? Quem desperdiça buraco é a prefeitura. Ah, mano. Cara, vamos lá. Eu vou falar a real aqui pra vocês, mano. Minha opinião. Eu fico do lado da Jade. O corpo é dela, a cabeça é dela, ela faz o que ela quiser. Mas eu me sinto muito mal pelo João Guilherme, mano. Porque, mano, a gente não tá pegando e falando de um relacionamento de 2-3 meses, tá ligado? A gente tá falando de um relacionamento em o quê? 2 anos? Quantos anos a Jade ficou junto com o João Guilherme? Para de ficar passando pano. Mano, eu não tô passando pano. Quem é João Guilherme? Cara, por mais que vocês não curtam o João Guilherme, mano, se bota um pouco no lugar, tipo assim, dele, tá ligado? Acabou de... 3 anos? 3 anos? Ah, não, mano. Aí... Aí realmente fica difícil, gente. Digo isso com todo o coração, mano. Tô do lado da Maísa. Cara, é que é muito complicado. Acontece. Cara, é aquela coisa. Acontece, né? Mas a gente tem escolhas, né? Ney tem todas na mão. Tô do meu próprio lado e quero que se foda. Beleza. Pode ser isso. É o Ney, até eu ia ficar com ele? Ah, mano, mas... Sei lá, mano. Sei lá. Vocês acham que, tipo assim... Se vocês estivessem no lugar do João Guilherme, vocês iam ficar puto? Pensa. Quando que eles pegaram e se separaram? Deixa eu ver aqui. Jade Picon, Instagram. É capaz dela ter até removido aquela... Será que ela removeu já? Não. Ela não removeu, não. Cara, foi dia 30 de agosto. Cara, foi 7 dias atrás. Foi 7 dias atrás que eles, que eles anunciaram que se separaram, mano. É o que eu falei, eu não vou me... Cara, eu não vou me adentrar nisso aí não, mano, na moral, mano. Percebi que é um problemaço aí, mano. Como dizia o filósofo Icardi, mulher de amigo meu é as melhores, pois já foi testada por alguém que eu conheço. É isso então, né?